terça-feira. Isso, terça-feira. E vocês viram aí que o nosso almoço é taco. Antes de mais nada, galera, tá pra cima em todas as nossas redes sociais. Sigam elas para vocês não perderem nada dos próximos vídeos. Os links delas também estão na descrição. Não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer o canal. E se você é novo por aqui, se inscreva no canal nesse botãozinho vermelho que tá aí embaixo. E ative esse sininho, galera, que tá aparecendo aí. Seja no celular ou pelo computador mesmo, porque só assim o YouTube vai estar entregando os próximos vídeos pra vocês, demorou? E depois que a gente almoçar aqui, eu quero mostrar pra vocês o que... como ficou ali o vidro das portas, que já trocaram as duas. E vamos falar o que achamos... Ah, do quê? Do quê? Do primeiro episódio da 7ª temporada de The Walking Dead. Pois é. Lágrimas escorreram. Acabamos de almoçar aqui e a gordinha já tá aqui, ó, com o bucho cheio. Sim. Tá com o buchão cheio? Tô. Tá satisfeita? Tô satisfeita. Olha só, galera, aquela porta que no último vídeo estava toda embaçada já está trocada. E aquela outra que a gente mostrou no último vídeo. Tá lindo, eu tô muito feliz. Agora tem como mais luz entrar no apartamento. É muito bom, galera, você ter o privilégio de poder trocar as coisas e não pagar absolutamente nada, claro, porque no Brasil, se você tivesse que fazer isso, galera, você ia gastar uma nota preta. Mas... às vezes, quando você não paga nada, o povo faz algo rápido e sem vontade e eles acabam errando. E foi isso que aconteceu. Olha só, galera, ficou esse espaço gigante para poder entrar bichos, correndo frio e tudo mais. Ou seja, não adianta nada você ligar o ar quente e o frio vai continuar entrando. Pois é. E essa pessoa que está aqui na frente tem fobias de insetos e aí eles entram um pouquinho mais fácil. Pois é. O espaço era maior, mas o Daniel bateu no vidro e fechou o espaço. Mas ainda tem um espaço enorme, olha isso. É. Agora você vai fazer o quê? Ah, eu vou ficar no sofá olhando pro vídeo e ver se vai entrar algum bicho. Se entrar, pá, eu mato. Ah, mata. Mais fácil correr. Estamos aqui caminhando, vocês viram aí o rio. E temos novidades sobre isso. O rio está assim, galera, porque não tem chovido tanto. Pois é. Coitado dos gansos. São Pedro, por favor, faz seu negócio aí, faz o rio ficar cheio. Eu quero agradecer também todos os comentários que saíram no vídeo de hoje. Hoje é terça-feira. O vídeo que saiu sobre a câmera. Todo mundo apoiando, mesmo que a gente grave com o celular. Porque, de verdade, né, bebê? Eu acho que a gente não iria gravar vídeos se não fosse vocês falando, porque... não tem condições, o celular é muito ruim, galera. Não sei nem se vocês estão conseguindo enxergar a gente. Pois é. E quando eu ando, ele treme assim, ó. Eu tenho tá que parar. Dançando. Tá dançando. Eu tenho que parar pra falar com vocês. Não tem como eu ficar andando porque treme demais. Obrigado, obrigado aí pelo apoio. A gente vai continuar gravando assim até que volte a câmera nova ou uma câmera arrumada, não sei. De verdade. E também falaram que o preço que falamos no correio era da UPS, era 150 porque era na UPS. Mas galera, a gente vai pesquisar aqui também em Nashville se nessa USPS... o correio do governo. É o mesmo preço não. Se, quando a gente for lá, a gente vai perguntar também, tá bom? Bom, enfim. Valeu todo esse apoio, vocês são show de bola. Vocês são demais, galera. A gente, nós dois amamos demais vocês. Sim. Sério, no fundo do coração mesmo. E quando a gente chega em casa... que a gente vai dar uma caminhadinha, nós iremos dizer o que achamos do último episódio, agora sim. No estalo. Um, dois e... chegamos em casa, gordinha! Sim. E vamos falar o que achamos do primeiro episódio da 7ª temporada sem spoilers do The Walking Dead. O que, que você achou, gordinha? Eu achei... oh, amei. Na primeira parte, quando acontece a primeira coisa, eu fiquei um pouquinho decepcionada, porque eu pensei comigo, só isso? É. Só isso? E aí aconteceu a segunda coisa, e eu fiquei em choque, mas eu tava esperando isso.
Eu tinha me preparado um pouco antes de assistir o episódio. Eu fiquei em choque, mas eu gostei muito. Eu acho que eles fizeram muito bem a parte da maquiagem das pessoas. Enfim. E os efeitos e tudo mais. Lembrando, sem spoilers. Sim. Eu acho que foi um episódio bem produzido, bem feito. Eu gostei. Além disso tudo que a Abby falou, eu também concordo que foi muito emocionante. Ah, sim, sim. E galera, vocês acham que o Negan no último episódio era só aquilo? Rapaz, ele é muito mais. Ele é horrível. Ele é um monstro. Galera, ele é terrível. Se vocês acham que o governador era ruim? O Negan é bem pior. Sim, galera. Eu achei que faltou algumas coisinhas aí, que pra quem leu os livros, os comic books, né? Faltou algumas coisas, mas pode ser que aconteçam ainda. A mudança dos personagens após as coisas que ocorreram, galera, foi, assim, extrema. Eu não vou falar o que é, porque senão perde o ponto do negócio. Mas eu acho que só tende a melhorar agora a série. O que me impressionou foi como alguns atores nessa longa cena não falaram quase nada, mas conseguiram expressar Exato. Suas emoções sem falar nada. Eu achei isso impressionante, como conseguiram expressar a emoção e a intensidade daquela situação. Galera, a minha nota para esse episódio foram 5 pipocas. E para você? 10. 15, 20. 5 é o máximo, né, gente? É como se fosse 10. Tá bom? Agora eu vou mostrar pra eles, baby, o que eu como depois do almoço. Certo? Vamos lá comigo? Você come chocolate, com chocolate quente e café. Para e fresh butter e barrinha de chocolate e bala. Vocês vão ver. Sorvete. Vai se ferrar. Primeiramente, galera, duas fatiazinhas dessa de pão integral, ó. É um pão integral. Eu pus pra torrar porque já tá um pouquinho há um tempo aqui. Depois, um pouquinho daquele hummus que a gente comprou lá no Costco. Eu passo apenas em uma fatia só, pera só um pouquinho. Tá vendo? Somente em uma fatia só. Depois, esse queijo feta, tá vendo? Que a gente comprou lá também no Costco. E ele é grego, é branco. Lembra muito o nosso queijo branco aí do Brasil. E uma fatia só da grossura do nosso dedo, certo? E é só comer, galera. Bom apetite! O que você tá fazendo? Gordice. Sim, galera, acabamos de sair aqui da terapia da Abby. E ela tá tomando sorvete. Essas duas bolas que vocês viram aí, foi 5 dólares. É, quanto acha, né? Dá 6. Isso. Chegamos. E aí, o sorvete tava gostoso, né? Muito. Imaginei. Uhum. Comeu tudinho. Nem te dei nenhuma colher. Eu também não quis, gente, porque, né, regime é regime. Tadinho. Duas coisas que eu quero falar. A primeira delas é que as últimas duas semanas, galera, eu não tenho conseguido ir pra academia. Porque eu tenho que cuidar da bonitinha aqui. Sim, ela deu uma recaída, mas já já vai voltar a malhar. E ficar o quê? É nóis que tá. Outro ponto, galera, que nos últimos dias... Tipo, ontem eu não quis gravar. No primeiro dia que eu gravei pra vocês aí, não tava tão animado. E o que eu quero falar é sobre saudade da família morando nos Estados Unidos. É muito bom morar aqui? Com essa mulher linda, maravilhosa que é a minha vida? Sim. Mesmo com todos os problemas e preconceito? Sim. E a parte da saudade da família, de pessoas que você ama? É bom? É difícil? Sim. Superável? Nem todos os dias, galera. Nem todos os dias, ok? Pelo menos da minha parte. Mas aqui o que eu quero dizer pra vocês, galera, é que se você tá brigado com seus pais, ou com um amigo, ou com uma pessoa que você ama, tretado, e vai de repente se mudar pra algum país, ou não fala com ele há anos, tenta mudar isso, né, baby? Porque o dia que você não estiver mais perto, tiver sua família, com a sua esposa... Ou algo do tipo, assim como aconteceu comigo, você não vai poder mais dizer te amo, você não vai poder dar aquele abraço que você queria. Isso é muito difícil. Pra mim tem sido muito difícil nessa última semana. Eu senti muita saudade
E principalmente, galera, quando começa a chegar próximo do Natal, é mais ainda, tá? Eu sinto muita falta, galera, e me arrependo demais de não ter ficado mais próximo da minha família o quanto que eu gostaria hoje em dia. E dizer as coisas que eu queria ter dito, que amava eles, um abraço. Isso é uma coisa que eu sinto muita falta, abraçá-los. Talvez se arrependimento matasse, eu já estaria morto, galera. Assim, eu não tenho tanta família, mas eles sempre teve uma família linda, com muita intimidade com eles, sempre teve um relacionamento profundo com eles. E agora que ele não tem mais esse contato constante, eu sei que deve ser muito difícil para ele. Então, se você tá daquele jeito que eu falei, galera, obrigado, não tá falando, cara, abre seu coração, abra sua mente. Diga a eles que você ama muito eles, porque é muito difícil, galera. É muito difícil. Eu queria estar agora dando um abraço nos meus pais, e eu não posso. Pai, mãe, eu amo muito vocês, se você tiver esse vídeo, minha irmã, meu sobrinho, amigos, todo mundo, galera. Se eu pudesse dar abraço em cada um de vocês agora, eu daria. Eu também daria. Vocês, meus sogros, minha cunhada, meu sobrinho fofinho. Vocês são minha família, a família que eu nunca tive. É isso, essa foi a mensagem que eu queria passar pra vocês. Nunca deixe pra amanhã o que você pode fazer hoje, ok? Assistam aí até o final, que agora temos ferramentas novas do YouTube. Então você vai poder clicar pelo celular e tem um negocinho de se inscrever que vai aparecer no final diferente, tá bom? Gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag saudade. Sim, deixa aí nos comentários, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E tchau.